Valentino! Como vai, senhora? Vai bem? Como vai sua mamãe, seu papá, sua fofó, seu fofô? Fortinhos, gordinhos, bem dispostos? Tudo bem, Valentino. E com você? Tá tudo bem? Só quer fazer um favor de me deixar sozinho e outro assim solitário, porque eu me encontro profundamente em si mesmado e introspectivo. Sabe o que, eu quero? Sei, mas não pode ser. Por quê? Eu sou criança, eu não sou de nada. Valentino, só quero conversar com você. É, bebê, aí é que tá, pensa que eu não sei, aí é que tá. Porque esse negócio da minha prima viver de conversinha pra cá, conversinha pra lá, é que na casa da minha tia todo ano tem batizado, pensa que eu não sei. Mas eu sou a Maria do Socorro. Mas eu não sou o Socorro de Maria, aí é que tá. Você é tão inteligente, Valentino. Inteligência, eu lhe digo com certeza e muita fé, é fingir que vai em frente e de repente de dar no pé. Vivo o doutor Jânio Esquadro. Você me acha bonitinha? Fisicamente passa, mas moralmente é mais decepcionante que as administrações do doutor Ademar de Barro. Ah, que maldade, Valentino. Então eu não sou bonitinha? É bonitinha sim. Eu quero ver vestida. Como é que tá? Ora, essa eu não tô vestida? Se isso é vestido, o que a Luz Del Fuego usa é soaré. Aí esse seu vestido é um vestido de muita oportunidade. Por quê? Tem muito espaço em cima para ser aproveitado. Mas é a moda, Valentino. Olha aqui, não, olha. Não pode olhar, porque para quem foi criado com vó só pode olhar pro pecado uma vez. Esse seu vestido é um vestido... é muito confusionista. Ué, qual é a confusão que ele causa? A gente não sabe nunca se o que tá dentro tá querendo entrar ou se o que tá fora tá querendo sair. Você é um amor, Valentim. Vou te rogar uma praga. Vou te rogar uma praga. Deus ainda vai te dar 10 filhos de filho. Ué, que ótimo. Eu adoro criança. Mas é todos os 10 de uma vez. Quero ver se depois tu vai ter cara pra encarar a cegonha. Vem cá, vem, Valentim. Não pode, agora não posso ir. Sabe por quê? Pelo seguinte. Não posso ir porque eu tenho que ir na casa do meu primo pra falar. Te contei, não? Não. Te contei, não? Não. Seguinte, o meu primo, em 45, ele votou no Brigadeiro. Em 50, ele votou no Cristiano Machado. Em 55, ele votou no Ademar de Barros. Em 60, ele votou no Marechal Lote. Mas não acertou uma, né, Valentino? E agora ele foi convidado pra trabalhar no serviço de meteorologia. Vem cá, vem, Valentino, vamos conversar mais um bocadinho. Não adianta, Maria do Socorro. Tu não vai botar cedilha no meu acanhamento. Ó, lavar o cara verde. Chico Anísio Show! Chico Anísio Show! Chico Anísio Show! Meu galo é tão preguiçoso que de manhã ele não canta. Ele espera o galo do vizinho cantar e depois balança a cabeça concordando.